acho que eu nunca mostrei detalhadamente as comidinhas que tem dentro da geladeira, então eu vou mostrar agora. Mas antes, desculpa os barulhos se vocês estiverem ouvindo. Gente, primeiro que eu vou mostrar as coisas que tem no congelador. Então tem esse sorvetinho, você pode tirar, ó. Ele é de velcro e ele é bem gostosinho. Então eu deixo aqui de sobremesa e tal, né, porque fica no congelador e ele é dessa forma. Vai ter que ter parte 2, viu, gente, que é muita comidinha. Aí tem esse outro sorvetinho. E eu gosto de deixar também um picolézinho, né? Aí tem essa bandejinha que ela veio junto com a geladeira, ó. Você tem como fazer sorvetinho de verdade, só que eu ainda não vi como que faz, eu tenho que pesquisar pra fazer. Talvez um dia eu traga um vídeo fazendo. Enfim, mas aí eu deixo aqui também, né, pra fingir que eu tô fazendo o picolézinho. E aqui eu deixo algumas carnes. Vamos pra parte 2.